Que neste Natal o espírito de igualdade e fraternidade seja real e que a paz reine entre os povos. Nós da Real Materiais Elétricos, juntamente com a TV Grande Dourados, agradecemos nossos clientes e amigos, desejando um Feliz Natal e um 2015 mais justo e iluminado. Jingle bells ring and jingle bells ring, snowing and blowing a bushel.